Valeu! Se você é contemporâneo, quer falar de parada no ar, usa esse tênis, meu amor. Adidas NMD na área. Eu digo conforto puro. Que trabalho é esse que a Adidas faz? Se você é moderno, sofisticado, urbano, passados. É quase um templo, a cultura do caminhar, passado largo, maravilha, com vocês. Adidas. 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 Uma combinação de shapes, ângulos. Adidas. Se você é moderno, sofisticado, urbano, passados. E materiais. Tecnologia Boost, meu parceiro. Perdeu! Cadê meu tênis? Quero correr! Tô desesperado! Achou? Usou? Adidas NMD com você? Até bailar vai ver. E é pra falar essas três coisinhas aqui. E aí, Ivan? Você já viu... Não, gente. Ah, Ivan, você já conhece esse nosso livro novo? Amigo, você já conhece o nosso livro? Amigo, você já viu esse... Amigo, você já... Amigo, você... Não. Sim. Ah, mas a gente fica só nisso. Ich bin nicht mehr so gut.